Retornamos, então, ao grande expediente. O vereador Helder Evangelista ainda não se encontra presente no plenário, mas eu mesma vou ler, então, a portaria de número 047 de 2015. Institui medidas para a redução do consumo de água na Câmara Municipal de Viçosa durante o período de estado de emergência. A presidente da Câmara Municipal de Viçosa, no uso das suas atribuições legais, considerando o decreto de estado de emergência do prefeito municipal em relação ao abastecimento de água, resolve. Artigo 1º. Durante o período de estado de emergência referente ao abastecimento de água na cidade, ficam instituídas as seguintes medidas na Câmara Municipal de Viçosa. O horário de trabalho dos servidores nas terças e sextas-feiras, dia de racionamento de água no centro, será de 12 às 18 horas, sem expediente ao público no período da manhã. Ficam proibidas reuniões ou outros eventos no plenário e na sala de reuniões nas terças e sextas-feiras, salvo a reunião ordinária já estabelecida no regimento interno. Passa-se a adotar a utilização de copos descartáveis para o consumo de água e café. Os servidores receberão garrafas de água para consumo, evitando-se a utilização de copos. O serviço de limpeza do prédio da Câmara serão orientados às novas práticas com menor utilização de água potável. Essa portaria entra em vigor, a data de sua publicação, revogam-se as disposições. Viçosa, 26 de outubro de 2015. Está em discussão as proposições avulsas? Quem, você? Vereador Lidson Lenner, vereador Idelmino. A indicação. Bom, essa indicação é uma indicação que, por várias vezes, já foram feitas nessa casa, por mim já uma vez também, por outros vereadores, eu não tenho certeza, mas é com relação a uma construção de uma ponte. Essa ponte ela foi construída no ano de 2009. Por sinal, em si, a ponte foi muito bem construída. Porém, não sei se foi por esquecimento, por falta de recurso, ou não sei o porquê, o acesso à ponte não foi construída. Na época, em 2009, se não me engano, recurso do governo federal. E, de lá para cá, entra e sai secretário, entra e sai prefeito, a situação de acesso a essa ponte, ela vem sendo feita de modo improvisado, né? Um paliativo para que possa ter acesso a essa ponte. E a gente vem pedir, ver o que pode ser analisado, né, um projeto que pode ser aí eficaz para aquela população, para a população da comunidade da Laje. Né, e, enfim, é uma situação onde aquelas pessoas que transitam pela ponte, que frequentam aquela localidade,
vem até a mim, até demais vereadores, que acredito que tenha sido cobrado também, para que tome providências para que possa ser feito algo definitivo. Confesso que, quando fui secretário, era uma demanda, por várias vezes foi feito também situação provisória, né, de acesso, por fim, por falta de recurso próprio, enfim, inclusive também na investigação do porquê de não ter sido feito o acesso a essa ponte. Vou até mostrar as imagens para quem não conhece, eu acredito que vários vereadores aqui conhecem, né, que é a comunidade da Laje, né, que é a famosa ponte do Ari Borges, saudoso Ari Borges. Né, então, é uma situação provisória, né, dessa ponte. Está aí a placa de inauguração, foi em 2009 a inauguração dessa ponte, inclusive o colega vereador Geraldinho, que não está presente, foi secretário na época. Né? Cadê o resto? Ah, sim. Vocês podem observar que a ponte está ali, muito bem feita. Volto a frisar, uma estrutura muito boa. Porém, o acesso à ponte não foi construído de maneira correta. Aliás, não foi construído. Né? É a mesma coisa de a gente construir um prédio e esquecer de construir a escada ou elevador. Né? Isso foi em 2009. Então, é essa situação que o pessoal ali está vivenciando desde a inauguração dessa ponte. Volto a dizer que 2009. E sempre período de chuva, ou isso vem abaixo, derrapa para acesso de caminhões pesados, que é em cima de madeira, né? E está essa situação aí. Então, Deixa eu ver, acabou? Pronto, agora acabou. Ué, esse trem que está agarrando hoje. Bom, agora acabou. Então, esse é o resumo dessa indicação. Obrigado. Obrigado, senhor presidente. Eu venho a essa tribuna pedir a aprovação de uma indicação que eu fiz no decorrer do primeiro expediente, em cima daquelas discussões que nós fizemos aqui com o senhor prefeito, também com o diretor do SAI, também o secretário de governo. Eu solicitei ao executivo que ele encaminhe para essa casa cópia do contrato firmado entre o proprietário do gerador, né, que forneceu energia durante um tempo para o bairro Santa Clara, durante o momento da falta de água lá no final do ano, início desse ano. Além desse contrato, nota fiscal do serviço prestado e também a nota de empenho feito pelo município no sentido de pagar esse proprietário do gerador. Então, peço a aprovação dos colegas e solicito à casa que faça a redação da minha indicação. Obrigado, boa noite a todos. Vereadora Heloísa. Boa noite, senhora presidenta, os colegas vereadores e vereadoras, público presente, que nos assiste pelo meio de comunicação, ao funcionário, à imprensa. A minha primeira indicação, por favor. Mônica, por favor. A rua Ana Cardoso Machado. Pedi o órgão competente para fazer o favor de tapar o buraco dessa rua Ana Cardoso Machado. Agora, José Lopes de Faria. É pedido de asfalto, rede fluvial. José Lopes Martins. Essa rua também precisa de asfalto, captação, rede fluvial também. E sendo que tem uma deficiente físico. Ver o que pode ser feito o mais rápido possível.
e a rua Santino Brustolini. Essa rua também está precisando de asfalto e rede fluvial também. É a rua Maria das Dores Gonçalves. Também é precisando de capina, sendo que tem dois postes no final dessa rua também. Só tem um poste, faltando o braço do poste e lâmpada. Esse pedaço, no final, fica escuro. A próxima é a rua Nossa Senhora de Fátima. Daí é lá no bairro Bela Vista. Também precisando de tapa buraco também, capina. Se for possível asfaltar, melhor ainda. Obrigado e boa noite. Está em discussão. Em votação, vereadores e vereadoras favoráveis, permaneçam como se encontram. Proposições avulsas aprovadas. Senhor secretário, vamos para a leitura aos seguintes projetos. Emenda aditiva número 001 ao projeto de lei número 079 de 2015. Reserva de vaga para idosos nos estacionamentos públicos e privados. Em única votação, da vereadora Marilane Santana Pinto Coelho e o vereador Helder Evangelista. Em discussão. Bom, eu vou me colocar aqui da mesa. Na verdade, o vereador Meiquilo já tinha vindo com essa discussão. A questão é que a forma com que o Departamento de Trânsito distribuiu as placas para os idosos, ela foi distribuída todas uma do lado da outra no centro. Então, aqui a resolução, a emenda vem pedindo que elas possam ser mais bem distribuídas, mesmo nas vagas da praça, que elas possam estar em locais mais distribuídos para favorecer também as outras pessoas que fazem uso do estacionamento, que às vezes precisa também. Em discussão? Votação? Pois não. Você não olhou para cá? Desculpa. Não, só para parabenizar aí, né, as emendas e o autor do projeto, dizer... Não sei se Vossa Excelência discutiu isso também, mas eu também tive reunião com algumas pessoas solicitando essas vagas de idosos, pessoas até que se predispõem até a pagar pela vaga, mas nas regiões de clínicas médicas, né, vamos dizer ali na região aqui, como chama ali, a Clínica Santa Maria? Santa Maria. Aquela região da Clínica Santa Maria e etc. É só parabenizar a Vossa Excelência mais uma vez pela emenda e também pelo projeto. Obrigado, boa noite. Obrigado. Marilange. Sim. Eu acho que já houve, eles fizeram algumas modificações ali, entendeu? Eu vi, porque antes, todas essas placas, elas estavam uma interligada com a outra, agora não mais. Colocaram do outro lado, colocaram duas placas de 10 minutos entre duas de idosos. Houve uma modificação na praça nesse sentido. Mas quando também, ela não precisa estar todas colocadas na Praça Silviano Brandão, ela pode estar na Emílio Jardim, ela pode nessa rua aqui, Marechal Deodoro. Então, a intenção de fazer a emenda é nesse sentido. Mas ainda a gente vê, igual uma placa só, está contemplando quatro vagas em frente ao Banco do Brasil. Uma placa só, quatro vagas, uma do lado da outra, do lado daquele sorvete também. Então, realmente, tem que ser revisto. Às vezes, a partir da lei, né, o Departamento de Trânsito tome outras providências. Sim. Em votação, vereadores e vereadoras favoráveis, permaneçam como se encontram. Emenda aditiva ao projeto 001, aditiva ao projeto 079. Em votação, aprovada. Aprovada. Vamos lá, o projeto de lei, vereador. Projeto de lei número 079 de 2015, em primeira votação, do vereador Paulo Roberto Cabral. Altera a lei número 2.484 de 2015, que dispõe sobre a reserva de vagas para idosos nos estacionamentos públicos e privados do município de Viçosa e da outras providências. Em discussão, vereador Paulinho Brasília.
Você podia só falar sobre o projeto para que quem está nos assistindo saiba do que se trata o projeto. Sim, é um projeto, ele já é federal, a gente apenas adaptou ele para, né, a nível municipal, porque havia essa necessidade dessas vagas aqui na nossa cidade, e ela é proporcional. Talvez aí esteja esse problema que a gente pode corrigir no projeto. Tantas placas juntas uma das outras, entendeu? Então, um número X de placas nos estacionamentos de nossa cidade. Mas isso tudo é adaptado. Então, e aí, o que ficou, o que as pessoas estão, entre aspas, reclamando, é que nós não colocamos no projeto que os idosos têm que ir até o DETRA e pegar o cartão para poder se utilizar da vaga. O que está acontecendo hoje é o seguinte: o idoso para o carro no estacionamento e ele fica o dia todo. E não é essa a ideia do projeto, né? Pelo menos de uma hora, ele tem que trocar o cartão dele, que eu acho, se não me falha a memória, esse cartão ele tem uma cor diferente, é amarelo, né? É amarelo esse cartão? Parece que marrom é para cadeirante, né? Marrom é para cadeirante? O cartão marrom é para cadeirante. Eu acho que é amarelo esse cartão, enfim. E agora o projeto vai contemplar isso. Eles vão ter que ir lá no DETRA, solicitar esse cartão, que é gratuito, para poder usar. Muito obrigado. Pois não, vereador. O senhor, como autor do projeto, só uma dúvida. E se for alguém de outro município, como que faria? Vamos supor, alguém que está aqui, tem 60 anos, porém ele tem esse cadastro lá no município dele. Aí, com o cartãozinho, acho que ele não, o cartão é livre. O cartão é livre. Ele vai até o DETRA. Nacional, busca, né? Nacional, é. Sim, é livre. Marilange. Em discussão? Em votação. Vereadores e vereadoras favoráveis, permaneçam como se encontram. Projeto de lei 079-2015, aprovado em primeira votação. Projeto de lei número 081-2015, em primeira votação, da vereadora Marilane Santana Pinto Coelho Ferreira. Dispõe sobre o arquivo, gestão e eliminação de documentos de prestação de contas anuais do município de Viçosa. Bom, na verdade, inclusive, esse ano ainda, o vereador Marcos Nunes usou a tribuna até para dizer da visita que ele tinha feito ao arquivo que nós temos no prédio Donazinha. E a gente tem buscado, né, nós temos buscado uma organização do arquivo e começamos a nos dar conta que nós temos prestação de contas da Prefeitura Municipal de 15 anos atrás. E tudo são só cópias. O original, quem tem a obrigação de guardar é a própria Prefeitura. Nós estamos guardando a cópia. Além disso, toda a documentação nossa, ela está original e está... Eu tenho uma prateleira original e tenho outra prateleira que é cópia. Então, nós estamos fazendo agora todo um trabalho em relação a isso, separando toda essa documentação, preparando a documentação duplicada da Câmara para encaminhar para uma empresa para fazer a incineração, e também as cópias da prefeitura do município, entendendo que essas são, eles têm original, que são de responsabilidade deles. Pensando nisso, daqui para frente, em não ter que gerar o original e gerar a cópia, é pensar no gasto de papel que tem, no volume de tinta que se gasta e no próprio espaço físico para armazenar todo esse arquivo. Então, hoje, na condição que nós estamos, se nós não fizermos uma reorganização, daqui a pouco nós teremos que buscar um outro espaço para colocar o arquivo. Então, houve uma consulta da própria Daniele, que é arquivista, do doutor Randolfo, e, a partir disso, achamos por bem fazer a lei para que a gente possa melhorar a organização do arquivo e também descartar a duplicidade. E, com isso, a partir de agora, a Câmara Municipal ela faria só o original.
né, ela não faria, ela não arquivaria original e cópia, ela vai arquivar o original, porque senão nós vamos ficar aí com um acúmulo muito grande de prateleiras mesmo no arquivo. Em discussão? Pois não, vereador. Ainda mais, presidente, nessa atualidade que estamos vivendo, de tecnologia, hoje os meios digitais estão aí, né, para tirar a dúvida de qualquer um, o e-mail ou outros meios de comunicação e transmissão de dados, é o que resulta uma economia, igual a senhora disse, muito grande para os cofres públicos. Sim, além disso, vereador, hoje nós temos, assim, do trabalho que foi feito até janeiro, até agora, assim, 50% nós já temos digitalizado de leis, de prestação, de tudo aquilo que é importante a Câmara manter. Então, nós estamos mantendo o original, mas nós também estamos digitalizando tudo. Então, isso nos ajuda já nessa organização. Em discussão? Em votação. Vereadores e vereadoras favoráveis, permaneçam como se encontram. Projeto de Lei 081 de 2015, aprovado em primeira votação. Bom, retornamos então e vamos dar início, né, à palavra livre, uma vez que não houve uso da tribuna no pequeno expediente. O primeiro inscrito é o vereador Carlitos Alves. Logo depois, vereador Sávio José. Vereadores, só um pouquinho, o vereador Luiz Eduardo não se sentiu bem durante o recesso e pediu o afastamento por uma questão de nojo. Pois não, vereador? Boa noite, senhora presidente, colegas, por presente, todos nos assistem, nos ouvem através do meio de comunicação. O que me traz essa tribuna hoje é falar sobre uma discussão que teve na reunião passada, que por motivo de saúde, de doença, né, eu não pude estar aqui. Na reunião passada teve uma denúncia nessa casa falando de uma festa que acontece todos os anos lá no bairro onde que eu nasci, onde que eu fui criado. Esta festa acontece desde antes de eu ser vereador. E eu sempre participei e contribuí com essa festa diretamente. Nem diretamente, diretamente. Só que essa festa, essa pessoa que veio aqui na plenária, falou que eu promovi essa festa. A verdade é que essa festa atende tanto as crianças daquele bairro no Dia das Crianças, como os adultos. Como uma coisa que virou tradição, como um boi que a gente assa lá. Essa senhora veio aqui nessa casa, falou nessa plenária que um vereador lá do bairro, e esse vereador não citou não, mas sou eu, que promovo isso. Nunca promovi festa lá, simplesmente eu contribuo com a festa. Ela não citou nome, eu sei que é eu, contribuo. Como os vários vereadores dessa casa contribuem. Rapidamente, só parabenizando a Vossa Excelência por justificar, eu acho aquilo que ela disse, que quando ela ligou para a polícia isso... falou que não podia fazer nada porque era um vereador que patrocinava. Mas ela, falou... não afirmou, se eu não me engano, eu vi, afirmou. Ela não falou o nome do vereador, mas eu ouvi isso, eu vi a fita, que eu não estava aqui, eu ouvi. Inclusive, outros vereadores se manifestaram. O que acontece? Hoje, nessa casa, veio o Paulo, que é um dos organizadores, e vocês ouviram a fala dele, alegando que eles que organizam. E vários vereadores dessa casa contribuem com essa festa. Às vezes, não contribui com a festa para comprar o boi, mas contribui com presente, com outras coisas. A Marilange é uma que contribui e outros mais. Então, o que, que acontece? Então, eu simplesmente sou morador de lá, não, fui morador, gosto da festa, desde antes de ser vereador, eu ajudo. Inclusive, eu estive lá no domingo, primeiro, não, no sábado, que teve um show com música popular brasileira, um forró, um sertanejozinho, e estive só no domingo, na segunda, no dia da festa que teve o boi assando. Agora, eu queria deixar bem claro aqui quem ajuda com as festas de lá indiretamente também. Olha, tem um empresário que mexe com carne viçosa, o nome dele é o Wellington, que todos os anos ele doa a máquina do algodão doce, enquanto tem gente ele doa. Tem o prefeito municipal de Viçosa, que doou banheiro químico e ajudou na festa. Entendeu? Agora, eu acho, assim, incomodar, pode ter incomodado alguém, para vocês terem ideia, a festa estava com as caixas de som, ao contrário do pessoal que reclamaram. Por isso, o Lidson Lennon, mesmo, na fala dele, que eu ouvi e assisti na gravação, ele falou que aquilo é uma bagunça. Ô, Litos, nem Deus agradou a todos, não é os organizadores da festa que vão agradar. Se foi uma bagunça para você, para mim não foi, entendeu? Eu só tenho isso para te falar. Eu não estava na hora para me defender, então estou me defendendo agora.
Entendeu? E pois não. Em momento algum, citei seu nome, para o senhor ter que defender. Eu não estou falando o meu nome. Eu estou falando. Então, estou defendendo os organizadores da festa. Ah, sim, tá. Entendeu? Que você falou que era bagunça. Então, assim. Pois não. Posso? Obrigado. Eu acho extremamente interessante, Vossa Excelência, esclarecer, e também o Paulinho Real, não é isso? Que esteve Paulinho. Aqui. Mas é só para te fazer. Paulinho, né? Desculpa, é Paulinho, é verdade. Desculpa. É só. Porque é o seguinte: uma das acusações que a pessoa utilizou. Eu sei, foi que a Polícia Militar. Não, foi o problema de uso de bebida e o fato da festa ter acabado depois das duas. Até as duas da manhã tinha festa. Só queria que você também se reportasse sobre esse assunto, porque esse que foi o questionamento. É uma festa para criança, mas ela está adentrando à noite e com bebida alcoólica. A gente ficou aqui, na verdade, na espera de um maior esclarecimento nesse sentido. Olha, tinha bares abertos lá, e não tem proibição nenhuma de bares vender bebida, não. Eu não incentivei ninguém a beber, não. Eles beberam porque quiseram, as maiores de idade. Eu simplesmente contribuo com a festa igual todo mundo contribuiu. E a minha contribuição é direta, eu falo aqui, eu compro um boi todo ano, compro carvão, dou presentes, inclusive o Jabias doou presente também da Mambolê, entendeu? Pago refrigerante, mucado, não todo, igual vários vereadores dessa casa também fizeram isso. Agora, se os organizadores da festa extrapolaram com o horário, que a fiscalização fosse lá é Polícia Militar. Agora, enquanto tiver aquela festa, eu sendo vereador, não, se eu tiver condições financeiras para ajudar, eu vou, a não ser que a lei não permita. E queria agradecer a presença do prefeito e agradecer ele por ter contribuído com a festa também. Eu espero que ano que vem tenha festa. Agora, se tiver alguma brecha na lei para não ter a festa mais, fazer o quê? Que não tenha. Então, eu acho que isso ficou um equívocozinho, foi nesse caso aí. E outra coisa, falaram aqui até para dar o nome do boi. Lá não teve boi, lá teve uma novilha, que boi é muito duro. O nome dela era até Princesa, ela morreu, tadinha, para fazer o churrasco. Muito obrigado, viu? Bom, para uso da tribuna, o vereador Sávio José. Logo depois, o vereador Sávio deve estar no gabinete. Vereador Edelmino. Logo depois, vereador Lidson Lenner. Muito obrigado, senhora presidente. Bem, eu venho a essa tribuna para tratar de dois assuntos. O primeiro, em relação à situação irregular do CAGEC, do município. Vereador Alexandre Valente, com certeza o senhor vem acompanhando essas discussões aqui na Câmara, mas eu venho de forma rotineira falar a respeito dessa situação que se encontra o cadastro de convenientes do município em relação ao governo do Estado. Eu tive aqui a infelicidade, né, de receber, lido por essa mesa diretora, duas correspondências do Executivo direcionadas a mim, mas foi pedido que fosse lido aqui na mesa diretora para ampla divulgação, em que o vereador Paulinho Brasília, eu fui chamado aqui de mentiroso, né, eu fui chamado aqui de irresponsável, de leviano, enfim, N adjetivos foram dados a esse vereador, quando eu coloquei que, em função da situação irregular do CAGEC, isso poderia trazer grandes problemas para o município, inclusive, foi por esse motivo que não me permitiu, junto aos gabinetes, fazer aqui as indicações de emendas parlamentares para o município. E ainda coloquei naquela ocasião que, se o município não resolvesse essa questão até o dia 29 desse mês, o município correria risco de não conseguir fechar convênios com o governo do Estado. E aí o prazo máximo ele está chegando, dia 29, depois de amanhã, né, é a data limite. Pelo que eu ouvi falando, em função da conversa que eu tive lá junto ao CAGEC, pode ser que essa data aí ela seja prorrogada até o dia 5. Então, eu quero colocar aqui claramente para todos os colegas, reafirmar aquilo que eu coloquei, né, que o CAGEC estava irregular e que isso traria problemas para o município. Inclusive, gostaria que colocasse ali a projeção. Está um pouco pequeno, mas dá para ver
que hoje à tarde, às 15 para 6 da tarde, consultei o CAGEC e está tido lá ainda como irregular. E aí, eu não quero aqui, vereador São José, simplesmente ficar apontando os erros, né? Eu quero também trazer alguns encaminhamentos no sentido de tentar auxiliar a resolver o problema. Já que existe o problema, como resolvê-lo? Eu acho um pouco complicado se o município não tiver os documentos necessários para que, então, consiga a sua explicação junto ao CAGEC. Para não correr o risco do município perder nenhum convênio com o governo do Estado, eu faço aqui a sugestão ao Executivo que entre com mandato de segurança para resguardar o município o direito de entrar com qualquer documentação de prestação de contas de algum convênio fora do prazo. Porque, pelo que eu estou entendendo, havia uma pendência aqui que era da Câmara Municipal, mas isso, pelo que eu já conversei aqui na casa, isso foi solucionado, e existiam outras pendências aqui do município. Então, o município ele tem que urgentemente entrar com mandato de segurança para resguardar o direito do município entrar com essa documentação fora do prazo junto ao CAGEC, para que, então, o município não venha a ficar prejudicado, né, em função de convênios anteriores. Inclusive, eu acredito que, de repente, esses convênios, nenhum deles foi firmado durante a administração do Ângelo Schecker. Eu acredito que são convênios firmados lá durante o mandato do ex-prefeito, o finado prefeito. Então, até para mostrar que o município, pela atual administração, não cometeu nenhum erro junto ao que seria as irregularidades junto ao CAGEC. E que, então, né, fazendo essa justificativa de que foi a administração anterior, o município, então, pudesse firmar esses convênios, caso eles venham a acontecer, junto ao governo do Estado. E aí, só para vocês entenderem, um dos convênios, vereador Marcos Nunes, seria, por exemplo, o repasse de transporte escolar, né, do governo do Estado para o município. Eu sei que tem pelo menos mais um convênio com parcelas atrasadas, né, que é fundamental realmente, né, até para que a peça orçamentária que esteja aqui, eu acredito que nela estejam sugeridos os convênios, até contando com esses recursos que possam vir do governo do Estado para o município. Agora, eu reforço aqui meu pedido, viu, Casa Legislativa, que o Executivo faça a retratação para esse vereador. Porque em momento algum eu faltei aqui com a verdade. Em momento algum, eu agi de forma leviana. Em momento algum, foi aqui delírio político partidário desse vereador. Foi sim o vereador, na legítima função dele de fiscalizar, apontar os erros e auxiliar na solução dos problemas. Então, peço, reforço novamente aqui, o pedido de retratação do Executivo com esse vereador. Muito obrigado, boa noite a todos. Peço minha reescrição. Eu só queria deixar claro que, desde o momento em que essa Casa Legislativa foi informada em relação à questão do CAGEC, que essa foi uma situação que nós trabalhamos de forma coletiva junto ao Executivo. Nós acompanhamos, até para deixar muito claro para a população e para os senhores, só existe uma senha. E quem tem acesso a essa senha é a Secretária de Finanças. Então, era ela que ia passando a limpo todas as pendências da Câmara Municipal e da Prefeitura Municipal. Fizemos várias idas na Receita Federal, encontramos algumas vezes, inclusive, com o Executivo na Receita Federal, em UBA, e esclarecer que, desde 2011... né, e as pendências são de 2011 a 2014, 2010 a 2014, todas as acusações que foram feitas a nós pela Receita Federal, né, inclusive atormentando a vida dos ex-presidentes, todas elas eram levianas, porque todas elas, a única coisa que nós fizemos foi reenviar. Todas elas tinham sido pagas, nós não ficamos com nenhuma pendência. E a mesma coisa eu percebi muito claro do Executivo. Encontramos lá com o Marcelo, o que ficou claro? Que o Executivo também estava com situações que ele precisou só reenviar. Olha, eu comecei a achar se não existia até um ponto de interrogação sobre as nossas cabeças ou se alguém estava agindo de má fé com o município de Viçosa.
porque é impossível você ser cobrado continuamente, entrar no sistema e depois sair do sistema, deixando claro que você não tinha nenhuma pendência, e no outro dia de manhã, às 8 horas da manhã, aparecer nova pendência. Assim, e aí você, a Receita Federal nos diz, sabe o quê? Olha, na verdade, é porque o INSS agora está sendo lançado junto com a Receita, dentro da Receita Federal. E como os dados deles não estão muito organizados, vocês estão caindo frequentemente. Porque sexta-feira, quinta-feira à tarde, eu fui para BH levando todos os documentos, feliz da vida, porque estava tudo ok, quarta-feira. Na quinta-feira à tarde, quem transportou as funcionárias da Câmara para o bar para resolver a situação foi o meu carro com a minha filha, porque não tinha como. 7 horas da manhã não tinha nada no sistema. 3 horas da tarde nós tínhamos 2 pendências no sistema. E aí, nós chegávamos lá, entrava em contato com o executivo, que o executivo tinha entrado 12 pendências. Aí o executivo ia lá e resolvia as 12 pendências e entrava em contato com a gente, que apareceu mais 2 pendências. Brincadeira. Falta total, falta de respeito. E aí a falta de respeito não é a mim. Não é. É o doutor João, é o vereador Luiz Eduardo, são pessoas que estiveram nessa presidência e tiveram a decência de trabalhar de forma séria. A falta de respeito é ao prefeito Raimundo Nonato, é ao prefeito Celito, que tiveram, que fizeram da melhor forma possível, que pagaram, que recolheram o INSS, porque, por fim, nós estávamos sendo acusados de não pagar o INSS dos nossos servidores. Nós, o executivo e o legislativo, teve um momento de desassossego total nesses últimos 10 dias. Eu não sei dizer quantas vezes nós ligamos do meu celular, eu tenho 48 ligações do meu celular para resolver esse tipo de problema, que, na verdade, no final das contas, era só uma varredura que estava sendo feito, e, por isso, eles, o tempo inteiro, jogavam no sistema que nós estávamos irregulares. Então, agora cabe realmente, e a minha vontade ao jurídico dessa casa, é pedir realmente que entre com uma ação de falta de respeito do Estado em relação aos antigos gestores e a nós, presidente dessa casa e prefeito municipal, que fomos o tempo inteiro julgados e correndo atrás para resolver uma situação que não era verdadeira. Eu tenho todos os documentos aqui, um pacote inteiro, para provar para vocês que todas as pendências acusadas pela Receita Federal, nenhuma delas tinha fundamento. Tudo que eles acusaram de 2011, de 2013 e de 2014 foi pago. Então, isso é falta mesmo de respeito. E aí, vamos falar de falta de respeito? Vamos falar de nós que estamos aqui trabalhando, preocupado com a vida do servidor dessa casa, preocupado com a vida do servidor do município e a Receita Federal, junto com o INSS, com uma total desorganização e falta de respeito aos gestores. Então, é nesse sentido que eu queria esclarecer. Eu tenho todos os documentos para provar o que eu estou aqui dizendo. E tenho certeza que o Executivo, da mesma forma, tem os documentos. Eu tenho um pacote, porque eu vi o menino do Executivo chegando lá com uma mala desse tamanho. Ele não tinha um pacote, não. Ele tinha várias caixas andando com ele, para provar que o município de Viçosa estava regular. Isso porque nós saímos daqui a 50 quilômetros para o bar, temos que agendar a hora que a Receita Federal quer falar com a gente. Temos que agendar. Isso não é uma situação, não. Entrei em contato, levei toda a documentação do CAGEC, sabe o que ela me disse? Não, nós não recebemos nenhum documento pessoalmente. A senhora tem que enviar tudo por e-mail de novo. Então, perdi viagem. Liguei para a Câmara ficou até 7 horas da noite, sexta-feira, 9 horas da noite, eu estava no telefone com o Luciano Piovesan.
na sexta-feira. Então, é muito fácil, às vezes, o julgamento precoce de uma situação que não depende de nós, que depende de um sistema e de uma desorganização total da Receita Federal e do INSS. Sinceramente, com o CAGEC, eu estou por aqui. Eu estou por aqui. Falta de respeito. Total falta de respeito. Então, assim, é muito bom, mas não encontrou nenhuma forma, realmente, de ajudar. Hoje, nós passamos o dia inteiro com a secretária do deputado Roberto Andrade, dentro da cidade administrativa, lá no CAGEC, para provar que nós não temos nenhuma pendência. Porque no sistema, simplesmente, nós já corrigimos na Receita Federal, e a Receita Federal não teve o cuidado de entrar no sistema para limpar o nosso nome. Vereador Sávio José. Boa noite a todos e a todas, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público presente, a todos os servidores dessa casa, aos meios de comunicação, aos que nos ouvem, nos assistem. Em primeiro lugar, queria fazer aqui justiça, semana passada, ao que não me falha a memória, acredito que nenhum vereador disse, de parabenizar as duas festas de Nossa Senhora do Rosário, tanto a do São José do Triunfo, quanto a de Airões, fica em Paulo Arcanjo, mas com um número muito grande de viçosenses, festas tradicionais, religiosas, da tradição popular brasileira, com bonitos congados e bonitas comemorações. Aproveitando o clima de comemoração, eu queria deixar aqui também uma singela lembrança. Hoje é aniversário de 70 anos do maior líder popular que o Brasil já viu, o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Então, que a gente deseja vida longa ao Lula, que ele tenha muitas conquistas e muitas lutas ainda na sua carreira. Bem, eu queria até justificar aqui que eu estava ausente quando a vereadora Marilange me chamou para usar a tribuna, é que eu estava ao telefone com o secretário de Governo do Estado de Agricultura, João Cruz. Então, queria agradecer que o secretário, prontamente, na hora que eu liguei, ele me atendeu, e esse telefonema foi em razão do que o senhor prefeito disse aqui, de um anúncio na Semana do Fazendeiro sobre um recurso para desassorear algumas represas na UFV. Então, perguntei, já que eu não estava na ocasião na universidade do anúncio, perguntei ao secretário João o que estava acontecendo com aquele anúncio, e ele me informou o seguinte, aí aproveito até aqui a presença do senhor prefeito para esclarecer. O que ele colocou, senhor Ângelo Schecker, foi que esse recurso ele não seria repassado para a Universidade Federal de Viçosa. Esse serviço será feito via Rural Minas e Emater. Então, a UFV não vai receber esse recurso. A reitora Nilda já protocolou o projeto na secretaria. Então, a parte que a UFV era responsável, ela sim já o fez. E agora, a parte técnica do governo estadual, via Rural Minas e Emater, vai executar essas obras. Segundo o secretário, a Rural Minas teve aqui em Viçosa e foi recebida pela equipe da UFV há 10 dias atrás, já visitou os locais e começou o estudo técnico necessário para fazer as obras, e ela vai executar uma parte, principalmente a desassoreamento, e a Emater vai executar o restante na questão até de proteção de nascentes e de encostas. Então, esse é o recado do secretário João Cruz, secretário estadual de Agricultura, a quem, mais uma vez, eu agradeço a prontidão de ter me atendido uma hora dessa para esclarecer aqui esse episódio. Muito obrigado e boa noite. Para o uso da tribuna, o vereador Lidson Lênia. Passar, presidente. Vou zerar esse tempo, vou começar agora.
Bom, muito bem lembrado, vereador Sávio, aqui com relação às festas do Rosário, né? E falando também que hoje terminou, cada horário já terminou, a novena de São Judas Tadeu, e aproveitando nossa audiência aqui, a nossa comunicação e também convite aos todos que estão nesse momento aqui presente, amanhã, né, será o comemorado dia de São Judas Tadeu, e temos aqui na nossa cidade a antiga capela da São Judas Tadeu na Barrinha. Então, convidar a todos amanhã, a partir das 18 horas, com a procissão saindo da Igreja São João Batista, na Igreja Matriz São João Batista, até a comunidade lá da Barrinha, comunidade essa que alojou, né, seu terreno à Escola de Celino Kubitschek durante 27 anos. Bom, eu tive muito cuidado ao comentar semana passada sobre o uso da tribuna pela senhora que veio insatisfeita. Senhora Maria das Graças, me lembrou aqui a presidente Marilange. Eu até não teria mais o que comentar a respeito, mas, já que o vereador Carlitos, né, me citou, conheci, eu acho que faz 6, 7 anos, a pessoa cujo nome atende como Mamal, na comunidade ali do bairro União Popular, Morro do Café. E a partir de então, como vários aqui fazem, já disse o vereador Carlitos, faço minha doação pessoal à festa das crianças. Um ano foi refrigerante, outros brinquedos, esse ano não foi diferente. Um pedido dela, deixei o crédito para comprar os brinquedos. Em várias conversas com ela durante todos esses anos, ela separa muito bem para mim a festa das crianças e a outra festa. Barulho é um sinônimo de bagunça. Eu, como cidadão, me senti muito ofendido com a bagunça da festa, do som alto, barulho. E me pronunciei aqui como cidadão, uma vez que eu moro próximo ao local. E assim como a senhora que veio aqui, e que outros vereadores também pronunciaram também a respeito, eu me pronunciei, eu fui afetado pelo barulho em altas horas, ultrapassando as 22 horas. O que, que eu posso fazer? Reclamar. Se uma pessoa vem aqui, nessa tribuna, e eu vivenciei aquele problema, eu vou reclamar. Pois não, vereador? Mas o senhor falou que foi para a roça, o senhor tinha condições de possível, senhor, que o senhor não ia ficar naquela bagunça. Mas eu não disse que não tinha ido. Mas, senhor, agora tu está falando. Se eu escutei, eu prontamente saí de casa. Eu que tenho uma filha de 2 anos, não diferente de quantos outros com filhos menores ainda que moram ali na região, eu saí de casa. Eu fui para outro local. Agora, me espanta, tantos que fizeram comentário, só o meu nome que o senhor cita, eu nem o nome do senhor tive cuidado de não citar nome de nenhum vereador. Pelo contrário, foi levantada uma comissão para analisar se realmente tinha vereador envolvido. Eu tive o cuidado de não ofender nenhum colega. Aí meu nome vem. Senhor, não, eu só estou me defendendo. À tona, mas por quê? Só eu? Sou boi de piranha agora? Não, se eu lembrar só do meu nome, eu quero entender melhor. O problema é do senhor. Enfim, para concluir, não fiquei satisfeito com o barulho. Barulho é um sinônimo de bagunça. Eu vou voltar a repetir. Falei que era bagunça e muitos também concordaram com isso. Portanto, existe uma grande separação. Vereadora Marilane, semana passada, concordou comigo quando eu falei que nós demos o brinquedo para a festa das crianças. Agora, festa das crianças até altas horas da noite, bebida alcoólica e novilha, né? Não é boi? Novilha? Bom, criança é criança, né? Agora,
Quem gosta dessas festas que vão mais longe, com horário, e consome outro tipo de coisa, não estou falando que é ilícito, outro tipo de coisa, então, às vezes, pode ser uma criança super desenvolvida. Eu só quero separar a minha doação para a festa das crianças da outra festa que teve. Seja quem tiver tido lá. Obrigado. Para o uso da tribuna, vereador Helder Evangelista. Boa noite, senhor presidente. Em nome da qual cumprimento a todos os vereadores. Cumprimentar aqui meu amigo Edenilson aqui, que está com visual novo. Cumprimentar o público presente. Bem, foi dito nessa tribuna aqui que o executivo tem que se retratar. Eu não entendi, porque eu acho que o executivo e a Câmara Municipal e alguns prefeitos que merecem realmente a retratação por ter sido chamado aqui de incapaz. Gostaria aqui de parabenizar o Corpo de Bombeiros pelo excelente serviço que vem prestando à nossa cidade, né? E principalmente a educação com que tratam as pessoas. Meus parabéns ao Corpo de Bombeiros. Na quinta-feira tivemos aqui a reunião com a ATV, Associação de Taxistas de Viçosa, para tratar dos assuntos das várias reclamações e denúncias que vêm chegando aqui em relação a alguns taxistas, a atitude de alguns taxistas no trânsito. Então, o presidente Gilson Guimarães e o senhor José Garcia, que é o vice, se comprometeram a fazer uma reunião, né, com os taxistas para tomar essas devidas providências. Porque o que acontece? O dono do táxi, na verdade, o permissionário, ele não está, às vezes, não está sabendo o que está acontecendo, João Josino. Porque ele, existe uma pessoa que trabalha para ele, não são todos, mas tem alguns que estão ali estragando a categoria, né? Uns prejudicam toda a categoria. Aí, então, tiveram essa reunião com o tenente São Marino, a vereadora Marilange e o assessor Wagner. Gostaria de pedir, senhora presidente, que solicitasse à Comissão de Constituição e Justiça que o senhor vereador Lidson Lenner vai entrar com emenda no projeto aí para alteração da notificação, já passa direto para a multa, o desperdício da água. Então, eu gostaria que tomasse a previdência, que se acelerasse isso, porque nós precisamos disso com muita urgência. Nós precisamos disso com muita urgência. Porque, se continuar da forma que está, o que vai acontecer? Nós vamos continuar beneficiando pessoas. Está entendendo, vereador Lidson? É igual eu conversei com o senhor? Pois não? Vereador, não se trata apenas de emenda, e sim consolidação. Porque o executivo enviou para essa casa, só que não levou em consideração uma lei aprovada por nós no início desse ano, que já alterava 1.440. Por isso que a gente retornou para o executivo, então a demora não é por causa da casa. Mas já está aí, na casa novamente. Já está no executivo, então, só pensa você, judiciário. Entendeu, Marcos? Porque realmente a gente precisa, olha, precisa ter ideia. Assessoria jurídica. Nós tivemos 51 denúncias. Dessas 51 denúncias, todas elas, os fiscais foram até o local e foi comprovado. Então, o que fizeram? Fizeram ali a notificação para o cidadão. Logo em seguida, uma senhora me liga para o SAAI e começa a xingar e desacatar os servidores do SAAI, porque foi notificada. Ou seja, ela está cometendo um grande erro do desperdício da água, né? Mas não tem a sã consciência, né, de fazer a parte dela. Então, é por isso que nós precisamos, sim, porque o cidadão só aprende quando dói no bolso. Infelizmente, essa é a dura realidade. Por favor, agora eu acho que essa senhora deveria aprender. Por favor, coloca a foto para mim, ô Fernando. Por favor, coloca essa foto aí. Para essa senhora que ligou para o SAAI e xingou eles, para ela aprender com esse cidadão aí. Ó, enquanto eu acho a foto, eu vou ler aqui um outro que eu ia falar. Ah, tudo bem, achou. Está pequeno. Isso é um cidadão que mora na rua Doutor Horta, chama Márcio Santana. Olha a atitude bonita desse cidadão, minha senhora, se estiver assistindo, olha a atitude bonita desse cidadão.
tá? Compartilhando a água do poço. Ele colocou a mangueira e a água do poço e está liberado para quem não tem água, pode ir lá buscar a água do poço dele. Está liberado. Atitude bonita dele. Outra atitude bonita aqui, está aqui no Viçosa Clube. Viçosa Clube, fazendo racionamento, alterou toda a sua programação, todo o seu cotidiano, entendeu? Para poder racionar água. Aí me vem uma senhora que ela é notificada e vai ligar para o SAAE para poder xingar o SAAE, porque ela tem o direito de lavar a calçada dela. A calçada, eu quero saber se a calçada bebe água. E eu gostaria de saber dela, deve ter muito dinheiro, né? Deve ter muito dinheiro. Só um minutinho para concluir. Não vou gastar um minuto. Eu quero saber se o dinheiro dela, se no futuro ela vai beber o dinheiro dela. Tá? Essas pessoas irresponsáveis que estão vendo a crise que está, mas não têm a sã consciência de fazer a sua parte. Muito obrigado. Obrigada, vereador. Para o uso da tribuna, vereador João de Josino. Enquanto o vereador João de Josino caminha para a tribuna, comunicar aos senhores vereadores e às senhoras vereadoras que será necessário fazer uma reunião extraordinária nessa semana ainda, porque nós recebemos documentação de pedido de reunião extraordinária na semana passada e elas ainda estão indo e voltando para alterações e tudo, então não dá para esperar terça-feira que vem. Então, vamos marcar, até quinta-feira, nós vamos marcar uma reunião extraordinária para limpar a pauta. Pois não, João Diozinho. Comentar, presidente Marilange, colegas vereadores, vereadoras, e por presente, uma boa noite. Parabenizar também quem fez uso da palavra e falar um pouquinho do Paulinho. Quero parabenizar o Paulinho, Luciano, pelo trabalho que ele vem fazendo em todo, né, cemitério da cidade. Tem hora que eu estou lá atendendo o departamento de obra, né? Às vezes eles chamam ele até de chato, porque ele cobra mesmo, tá? Ele não deixa para trás, não, corre atrás. Todo o cemitério ainda está faltando muita coisa ainda. Tá? Não está aquela maravilha que precisa de ser. Por exemplo, na entrada da Colina da Saudade, eu acho que aquela frente ali, quando você passa para dentro do cemitério, deveria ser calçado. Eu acho que ali não vai ter túmulo, né? Deveria ser calçado ali. Às vezes, quando, por exemplo, se tiver chovendo, a funerária não afasta, ela não tem como chegar mais perto, né, do local lá do cemitério. E eu falei com ele na hora que ele estava aí sentado aí, uma reivindicação também, até do morador que está trabalhando no cemitério do Fundão, que eles fizeram, colocaram algumas manilhas, né, no local e aumentou o estacionamento. O que precisa de ser feito também lá é colocar um pouco de cascalho. Principalmente agora, né, dia 2, né, às vezes vai várias pessoas, às vezes, de carro, e às vezes, se tiver chovendo, para estacionar naquele local, não tem condições. Então, eu peço você, né, para lembrar aí o secretário de Agricultura e fazer esse trabalho lá no cemitério do Fundão. Tá? E Paulinho falou uma coisa muito interessante também, Luciano, que eu também tenho observado, a rampa, né, do cemitério Dom Viçoso. Aquilo tem que ser feito bem rápido. É lógico que não vai dar tempo de fazer até para o dia 2, mas assim que passar, tem que tomar as medidas e fazer aquilo o mais rápido possível, até para chegar com o corpo, porque quando você, às vezes, vai subir com o corpo, ele sobe naquela escada, e às vezes é até perigoso uma pessoa tropicar ou, né, cair, né? Então, acho que precisa de ser feito também. Na semana passada, gente, estava lá Maura Fontinella, Heloísa, o João de Josino, vereador também. Quero primeiro um projeto, né, do nosso saudoso doutor Celito, a medalha prefeito Antônio Scheck, né, que o nosso prefeito atual está respeitando o projeto, né, e homenageando aquelas pessoas que os funcionários que já estão aí completando seus a presidente da Câmara também estava presente. Aqueles funcionários que estão lá, já completaram seus 25 anos, 26,
Eu fiquei um pouquinho chateado, porque eu já cumprimentei 30, né? E não recebi, e não recebi a medalha. Mas é só agradecer, Luciano, e parabenizar todos os funcionários que receberam, e parabenizar também você, né, que esteve presente lá. Você quer falar aí? Eu, a única que eu recebi de promoção foi você que passou para mim. Viu, Luciano? Só parabenizar mesmo o funcionário e parabenizar também o prefeito, né, que vem fazendo esse trabalho junto com o funcionário, bem merecido, e espero que ele continue fazendo esse trabalho e valorizando os funcionários da prefeitura. Uma boa noite, muito obrigado. Obrigada, vereador. Para o uso da tribuna, vereador Paulinho Brasília. Nós também estivemos em BH na semana passada, na quinta, sexta, e para o Parlamento Jovem, eu, a vereadora Heloísa, a vereadora Maura Fontinelli, tivemos lá o prazer de acompanhar o trabalho do Parlamento Jovem e de ver, inclusive, propostas de Viçosa sendo votadas e aprovadas na Assembleia Legislativa. Beleza. Boa noite. Alô? Ok. Um pouco mais alto, por favor, obrigado. Wagner hoje trabalhando lá. Boa noite, Wagner. Bem, em relação ao CAGED, a vereadora Marilange já deu uma síntese sobre o assunto. Professor Edelmino, com todo o respeito que eu tenho um amigo, o senhor sabe que eu gosto do senhor, gosto do amigo, mas esqueça o pedido de desculpas, esqueça. Porque Vossa Excelência provocou primeiro. Vossa Excelência, o vereador Helder, trouxe as palavras de Vossa Excelência. Eu acho que não vejo necessidade, a não ser que o prefeito queira fazer sem problema. Com todo o respeito que eu tenho a Vossa Excelência, o senhor sabe disso. Bem, o ano passado, neste mesmo período, esteve aqui nessa tribuna o então responsável pelo cemitério, Marquinhos, do Cantinho do Céu. Marquinhos, do Cantinho do Céu. Esteve aqui, no cemitério. Ou aqui, na tribuna, falando do cemitério. E aí, o que me deixa, às vezes, chateado é que esse tipo de atitude, não estou criticando a prefeitura, não estou criticando ninguém, o que me deixa chateado é que, às vezes, essa atitude só é tomada na véspera do finados. Eu acho que o cemitério ele tem que ser olhado o ano todo, respeito a quem já fez por nossa comunidade. O que eu falei a Marquinhos, vou falar a Paulinho Real. Não fez mais do que a obrigação. Assim como o prefeito não faz mais do que a obrigação dele, sendo honesto, jogando limpo. Assim como o vereador Edelmino não faz mais do que a obrigação dele, cobrando. Assim como nós, vereadores, não fazemos mais do que a nossa obrigação, também cobrando e agindo com responsabilidade com dinheiro público. Então, para mim, isso é balela vir aqui fazer política em cima dos mortos. Bem, eu estive em Brasília ontem, e eu fui a Brasília na Anatel e também no Ministério das Comunicações, levando a nossa resolução 027, né Marilene, se não me falha a memória, 2015, foi aprovada na última semana por unanimidade, e também levando reivindicações e um calhamaço de documentos do PROCON da nossa cidade, mostrando a incompetência e a irresponsabilidade das operadoras de telefonia de celular aqui da nossa cidade. A operadora Oi é recordista de denúncias no PROCON. Levei a situação de que os empresários de nossa cidade estão amargando prejuízos em relação ao fato de transferência dos seus telefones. A lei diz que o telefone comercial ele tem até 72 horas, 5 dias, para serem transferidos. 45, 30, 60 dias estão acontecendo aqui na nossa cidade, empresários tendo prejuízo. Levei esse questionamento, e aí eu quero parabenizar a Anatel e ao Ministério das Comunicações, porque fui excepcionalmente bem recebido e resposta imediata. E aí também quero parabenizar e agradecer ao escritório, à staff do deputado federal Rodrigo de Castro, que facilitou muito a minha vida lá. Levei também a reivindicação dos moradores do Paraíso, que tem um problema em relação à assistência da Oi, certo? Levei essa reivindicação, o protocolo está aberto, e amanhã
eu já poderei ligar tanto na Anatel como no Ministério das Comunicações para saber quem estará na frente do projeto que vai passar passo a passo do que está acontecendo. E aí, a assessora do Ministro das Comunicações disse assim, poxa vida, lá em Viçosa também está acontecendo isso, todo dia eu recebo reclamações aqui do Brasil todo. E me mostrou, né, a situação. Imediatamente ela pediu que ligasse para as operadoras de celular e amanhã vai ter uma reunião pesada no Ministério para que eles deem satisfação à população de Viçosa. Agradeço, uma boa noite. Para o uso da tribuna, vereador Alexandre Valente, vereador Paulinho Brasília, eu não quis interromper o senhor, mas eu tenho que fazer aqui a defesa. Na verdade, o coordenador do cemitério, ele foi convidado a vir nessa casa pelo vereador Alexandre Valente. Eu pedi ao vereador que ele conversasse com o Paulinho para ele usar a tribuna, uma vez que nós teríamos mais 3 convidados para falar da crise hídrica. Então, não foi de desejo do Paulinho Real que ele se inscreveu aqui, não. E aí, nós que temos os nossos entes queridos no cemitério, eu posso dizer para o senhor, e aí vai a minha defesa, acompanhando as obras do Colina da Saudade, nunca houve um coordenador que se cuidasse e tem zelado tanto pelo cemitério ao longo de todos esses meses. Então, assim, eu preciso fazer a defesa, até porque foi essa conversa que eu tive com o vereador Alexandre. O vereador Alexandre tem acompanhado o trabalho do Paulinho. Então, assim, jamais o Paulinho não queria nem se inscrever. Foi um pedido do vereador Alexandre Valente. Tá? Marilange, outra coisa, foi nomeado agora também, né? Né? Ele não está lá há 2 anos, 3 anos. Não, ele foi nomeado, né, esse ano. Então não tem como ele fazer o trabalho o ano inteiro, né? Eu acredito agora, a partir do ano que vem, ele, né? Senhora presidente, acho que não veio aqui fazer política, ele veio mostrar o trabalho que o prefeito está dando apoio, né? Senhora presidente, só para questão de ordem, só para uma pergunta, né? Porque nós já extrapolamos o tempo regimental e eu tirei o meu nome da inscrição justamente por isso. Nós vamos, a reunião vai até 10 não, e meia? É o seguinte, quem está inscrito, eu não vou para as reinscrições, mas todo mundo que está inscrito vai fazer uso da palavra. Então, mantém, tá, meu nome, por favor. Boa noite, senhora presidente, boa noite aos demais vereadores, todos que aqui nos assistem, os que nos ouvem também. Faço das minhas palavras as palavras, das palavras da senhora as minhas palavras, porque eu tinha feito um pedido que o Paulinho Real ele viesse aqui na Câmara e que ele desse satisfação de como os cemitérios se encontravam e de como os cemitérios hoje se encontram, tendo em vista que está chegando o dia de finado e tem anos que vejo falar, que é muito antes da destaque na vereança, as pessoas reclamarem do vilipêndio ao cadáver que há em todos os cemitérios, da falta de respeito que há com os seus entes queridos. Então, com relação à sujeira, à falta de luz, às vezes houve recentemente um sepultamento que foi à noite, não tinha iluminação, a falta de segurança, os muros em volta dos cemitérios, eles eram quebrados, o senhor mesmo, Paulo em Brasília, trouxe aqui reclamações que cavalos estavam transitando em cima dos túmulos e das covas, no Colina da Saudade, a situação da capela mortuária, que a do hospital São João Batista é cobrado, salvo engano, quanto? São R$450. Então, uma pessoa que ganha salário mínimo, ela não tem condições financeiras de pagar R$450 para que seja velado um parente deles. Então, que tem essa capela mortuária do município. Existe capela mortuária também, acho que São José do Triunfo tem uma também, não tem, Edenilson? Existe uma capela mortuária São José do Triunfo. E acessibilidade para que todos possam ir ao cemitério no dia de finado, ou até mesmo em um dia de velório de um ente querido. No cemitério Dom Viçoso,
ele tem uma escada, é impossível que um cadeirante consiga adentrar dentro do cemitério. Então, o motivo pelo qual que eu convidei o Paulinho Real para que ele viesse aqui, e só que, com relação, em virtude da crise hídrica, ele não pôde falar os 20 minutos, que a água também se torna mais importante do que a vir tão somente falar dos cemitérios. Eu disse a ele que ele se inscrevesse e falasse os 5 minutos. Ele não veio aqui, como a Marilange disse, fazer política, se vangloriar do serviço dele. Ele até me disse que ele não gostaria de vir pelos 5 minutos. Tá? Então, boa noite a todos. Espero e conto com o apoio do Executivo, que tem se preocupado com os nossos entes queridos, como as fotos foram mostradas de como o cemitério está hoje. Precisamos de coveiro, precisamos de muitas outras coisas lá, mas eu tenho certeza que o Executivo ele está olhando isso com outros olhos. Boa noite a todos. O João está pedindo uma parte. Só para lembrar, Xandinho, eu esqueci de falar, o cemitério do Fundão também já está quase concluído, a passarela, viu? Eu acredito que amanhã, na parte da manhã, isso termina lá. Tá? Ah, sim. Tá, okay. E com relação ao senhor, Lidson Lenner, o senhor disse da falta de... a bagunça que houve dos vizinhos que reclamaram de uma festa que houve no bairro União, Morro do Café. Muitos que eu conheço lá também me ligaram reclamando, dizendo que... Perguntando se eu tinha algum vínculo com a fiscalização ainda, porque eles não conseguiram dormir. Então, não sei de quem foi que fez a festa, mas o próprio vereador Meiquilo, ele assumiu a responsabilidade, e eu tinha dito, até disse ao Tranquedo, que estava aqui, que festa de criança é festa de criança. Se lá, o que houve lá não foi uma festa de criança, sim uma festa de adultos, onde teve bebida alcoólica, onde teve novilha no rolete. Então, estou sendo solidário à Vossa Excelência. Boa noite a todos. Para o uso da tribuna, vereador Marcos Nunes. Só lembrando que o vereador assumiu aqui a responsabilidade, não da festa e do barulho, do que ele fez em doação. Tá? Muito obrigado, senhora presidente. Boa noite a todos e todas. Vou ser breve, eu tenho 5 assuntos aqui, vou tentar ver se consigo matá-los um a um. Primeiro dizer o seguinte... nós, da Comissão de Finanças e Orçamento, recebemos a peça orçamentária e eu pedi à Clarice que enviasse no e-mail de cada vereador. E aí, alguns colegas estão dizendo que não receberam. Depois, queria até pedir a essa casa se pudesse, de novo, passar uma lista de e-mail dos colegas aqui para que eu reenvie para vocês a peça orçamentária. Uma questão também de economia, que primeiro a peça passa lá no computador, se houver necessidade, depois você imprima, mas é só para... Dá para acompanhar um pouco o orçamento lá. Várias pessoas estão curiosas, me perguntando. Então, fazer dessa maneira. Eu queria também cumprimentar, eu tive a grata satisfação, o vereador Sávio José esteve lá também, o deputado Rogério Correia, na Assembleia do CTA, né, do Centro de Tecnologias Alternativas. Eu acho que é uma ONG, né, uma organização não governamental que presta um grande serviço, levando, né, a agricultura familiar, toda a discussão que faz de segurança alimentar, de agricultura, enfim, de independência aí do mais pobre. Né? Nós tivemos a oportunidade também de ver o lançamento lá de um vídeo chamado Sementes, Mulheres e Agroecologia, extremamente interessante, o vereador Sávio estava lá comigo também, ele está chegando aqui. Queria dizer também, senhora presidente, que a gente... antes de seguir, lembrar que Vossa Excelência me ligou hoje, e é uma discussão, aliás, o pessoal do CTA sempre cobra isso, a questão, sabe, Luciano Piovesan, de uma possível também APA do São Bartolomeu, não, do Turvo Sujo, no caso, naquela região, né, para que a gente realmente, além da APA do São Bartolomeu, né, essa é uma discussão que, só estou dizendo um recado aqui, Vossa Excelência participou de uma reunião lá com o pessoal da Violeira, e é algo também que tem que estar aí na nossa pauta. Quero dizer o seguinte, você veja bem, você... breve demais no assunto, mas é só a indignação de Vossa Excelência com a Receita Federal. Esse ano a gente tem tido um sério problema que a Receita Federal está multando e cobrando as pessoas, por exemplo, que fizeram, Receita Federal não, né, o Tribunal Regional Eleitoral, em função da Receita Federal, pessoas, sabe, que fizeram R$20 de doação de campanha, às vezes um jovem doou R$20 para um candidato, isso está muito comum, por exemplo, no Rio, mas nós tivemos problema com isso aqui também em Viçosa, e como...
esse CPF não tem uma identidade, não tem uma identificação na Receita Federal como alguém que tem declaração de imposto de renda, simplesmente está entrando num processo, complicando enormemente toda a questão da política, do jovem participar, de estar junto, quer dizer, coisas de R$20, e a gente também tem esse tipo de problema aqui, realmente, tem uns cabeçudos lá na Receita Federal que realmente tem dificuldade de fazer as coisas de uma maneira mais correta. Eu queria também, e esse é um assunto bastante espinhoso, mas a gente não tem receio nenhum de discutir qualquer tipo de assunto aqui, mas dizer o seguinte, eu até entendo, pelo menos em parte, o fato da prefeitura parece que fez uma ação retirando da cidade os camelôs, ou vendedores ambulantes e coisas do tipo. A gente entende essa situação, mas a gente não entende, por exemplo, recentemente abriu aqui em Viçosa uma grande cadeia de lojas, a gente é super bem-vindo, super bem-vindo, sem problema nenhum, mas essa cadeia de loja, ela optou por fazer um stand, não sei como é que um caixa, não, um stand. Para você comprar e acessar isso, você tem que ficar no meio-fio, você tem que ficar no local público. Aí eu não consigo entender por que a prefeitura não toma nenhuma atitude. Porque é impossível você passar naquele local, porque as filas são enormes. Que bom que o comércio dele está funcionando. Mas acontece que não dá para ser daquela maneira. Existe uma maquininha desse empresário que está lá no meio-fio. E aí aquela pessoa que vendia goiaba, aquele senhor que vendia o celular ali perto da prefeitura, o outro que fazia pequenas vendas, ele fica sem entender. Para mim a lei vale. Agora, para o outro que é um empresário maior, a lei não vale? Então, assim, eu gostaria que a gente prestasse atenção nisso. Eu acho que o empresário ele tem espaço ali para fazer a coisa dentro. Não sei, não conversei com ele, estou aqui colocando dessa maneira. E repito, é super bem-vindo o investimento dele. Eu acho que é uma cadeia de lojas bacana, apesar de eu não fazer aquele tipo de alimentação, não é do meu... Mas os meus meninos adoram, vão dizer aqui, não como carne, vocês sabem disso, então não frequento aquele tipo de ambiente, mas as minhas crianças adoram. E, no entanto, várias pessoas já me questionaram na rua essa situação. Então, isso gera, inclusive, um problema social, porque, às vezes, a pessoa pobrezinha tinha lá, estava vendendo uma coisa, não pode, que a gente até compreende, em parte, essa situação, mas, às vezes, como o vereador Paulinho Brasília citou aqui a semana passada, continua vendendo móvel, continua vendendo abacaxi, continua uma série de coisas ainda sendo vendidas sem... Então, sim, a lei tem que ser igual para todos. Está aí uma criticazinha rápida, só para... os responsáveis possam tomar aí uma atitude em relação a isso. Obrigado, senhor presidente. Eu sei que o tempo está curto. Ok, vereador. Vereador Edenilson, ou vereador Marcos, eu queria justificar para o senhor que, quando eu cheguei aqui na segunda-feira, foi a primeira denúncia que eu recebi. E eu entrei em contato com a prefeitura, e a prefeitura fez uma notificação, já foi feita notificação, e foi deixado claro para eles que ele tem que recuar com o balcão, com o caixa, aquilo que está lá. Então, se ele não fizer isso, ele será multado e aquele caixotinho dele lá, o que é, será apreendido. Boa noite, senhora presidente. No qual cumprimento a mesa, colegas vereadores, público presente, funcionários dessa casa, toda a imprensa, boa noite. Bom, o que me traz à tribuna, obviamente, foi discussões aí dos cemitérios, Eu, o Paulinho, a gente convive diretamente nos dois, dos quatro cemitérios da cidade, e foi colocado aqui, pelo colega Paulo César Ferreira, questão de cemitério, parabenizar, pelas cobranças que a gente faz aqui na Câmara, elas vão acontecendo efetivamente as ações, não tão rápidas, mas acontecem, como o cemitério de São José do Triunfo, por exemplo, que está realmente em andamento aquelas construções, que ficaram paradas por mais de 3 meses ou 4, depois que a gente veio aqui na tribuna, fazendo a cobrança, uma cobrança incisiva, e que, graças a Deus, hoje está se transformando em obras já finalizadas lá, aquela passarela, essa questão da água que estava escoando dentro do cemitério, isso realmente estava uma questão muito vergonhosa, vexatória, e hoje nós podemos ter um serviço de qualidade lá. Com respeito ao cemitério de Cachoeirinha, ele tem, a população toma conta, como foi dito aqui mesmo, só que tem uma parte, na parte direita do cemitério, ela está toda sem muro, e lá também acontece o que o vereador Alexandre colocou aqui, vários animais entrando, e nessa fala eu entendo a preocupação do colega
Paulinho Brasília, porque nós estamos chegando finados e realmente as coisas estão acontecendo justamente nesse período. Então, é uma preocupação dele, como já foi falado também da vereadora, o vereador João Januário também fez a colocação, e tem que ser uma preocupação nossa agora, mas depois do finados também é uma preocupação recorrente para que os cemitérios continuem nesse nível que está caminhando aí. O cemitério de Cachoeirinha realmente está limpinho, só que está faltando aí o muro. Estou vendo ali nas fotos apresentadas pelo Paulinho, né, pelo Paulo César, que está sendo construído um muro aqui. Então, que esse muro também possa chegar lá para Cachoeirinha, porque tem boi entrando lá, tem cavalo, tem cachorro, e, infelizmente, isso não é uma coisa legal, porque lá também tem entes queridos, igual aqui de Viçosa também, e a gente pede essa melhora lá para o cemitério de Cachoeirinha, porque a população toma conta, mas também eu vejo como órgão responsável o município. Fazer um comentário com respeito, né, esse ano, né, que já estamos aí caminhando para o final. É importante a presença do Poder Executivo nessa casa, onde a gente tem várias discussões, como a questão hídrica, cada um cumprindo com o seu papel. Era uma questão que a gente sempre cobrava de um prefeito nessa casa, né? Eu lembro, infelizmente, né, o doutor Celito, quando veio à tribuna, a essa casa, uma única vez para falar de questão de redes sociais. Hoje nós temos um prefeito que vem aqui para as discussões, e isso é importante, mas lembrando que, né, de todas as duas partes, que deva-se haver o respeito, né, como diz respeito às cartas aqui mencionadas ao vereador, professor Edelmínio, que eu faço a defesa, que cumpre com o seu papel, e se tem que ser feito, né, a retratação, eu acho que a retratação primeiro tem que vir do Poder Executivo, sim, no meu entendimento, uma vez que o vereador aqui nada mais está fazendo do que cumprindo o seu papel de fiscalizador. Então, parabenizo ao senhor vereador, professor Edelmínio, pelo trabalho que vem executando dentro do Poder Legislativo, e muito nos representa aqui todos os 14 outros vereadores. Eu tenho certeza que todos nós somos contemplados com a sua execução dentro dessa casa. Eu acho que é de importante e um fortalecimento para a cidade de Viçosa. Você nos ensina muito enquanto vereador. Eu acho, sim, que o Poder Executivo ele tem que se retratar em algumas questões com respeito ao senhor, porque você vem cumprindo com o seu papel. Venho aqui para parabenizá-lo, e a gente tem muito a espelhar em você. Boa noite. Não havendo mais inscritos. Heloísa, vamos lá? Quero aqui parabenizar o Paulo César Ferreira, de Almeida, pela organização do cemitério Dom Viçoso e da Colina da Saudade. E o Paulo César Barbosa, a comemoração da festa do Dia das Crianças. Parabenizar ele também, junto com a Mamal, a ajuda também que teve dos vereadores, né, por refrigerante, brinquedos. Eu também dei o bolo para o Dia das Crianças, mas meu marido José Mauro, presidente do bairro. E parabenizar o Rodrigo Bicalho pelo seu desempenho no seu trabalho. E parabenizar também o prefeito pelo apoio da medalha Antônio Scheck, homenageando os 25 anos do funcionário público. Oi, João, vou fazer o pedido do prefeito para te entregar a medalha, tá? Se ficar triste, eu vou falar com ele. E parabenizar também que a equipe do Parlamento Jovem pelo trabalho, estive em Belo Horizonte e acompanhei a etapa estadual, parabenizar os alunos, que estava eu, Marilange e a Maura Fontinelli. Ontem, ao chegar aqui na Casa Legislativa, encontrei um grande... Eu fiquei assim, emocionada. Fui chamada pela Michele. Entre Heloísa, aí eu cheguei e entrei. Aí, quando eu cheguei, o que eu vi que na câmara aqui, Marilange na tribuna, tinha a mesa da Marilange aqui, tinha uma criança presidente, tinha um vice-presidente, primeiro secretário e o segundo secretário. Marilange falando sobre a festa, o que acontece aqui na câmara do vereador, sobre os trabalhos do vereador. As crianças... com aquela grande atenção, prestando atenção em tudo, fazendo várias perguntas.
Aí Marilange passou sala por sala, explicando qual o local do setor de trabalho aqui dentro. Mostrou a sala dos vereadores, falou o nome de todos. Marilange, parabéns. Eu fiquei gratificante com o seu trabalho. E também, quero só deixar aqui claro que todos os vereadores que preocupam com seus trabalhos. Agora, eu vou falar o meu. Tem que citar o meu trabalho. Que a minha preocupação é com a Rua E, lá no bairro Vale do Sol. Está indo ou semana que vem, ou início da outra semana, devido ao feriado. Eu vou encontrar com mais o presidente do bairro. Vamos encontrar com o Rodrigo de Castro, deputado federal, para resolver o problema do asfalto lá, que o prefeito vai dar uma parte, a gente vai cobrar dele também a outra parte para ajudar no asfalto ou calçamento da Rua E, no bairro Vale do Sol. E também quero que deixar um abraço, que a minha mãe, eu sei que ela está nos assistindo agora, ela acompanha a Câmara de Vereador, e ela gosta muito. Da terça-feira, falei, Heloísa, estou assistindo, sim, pode acompanhar aí, mãe, só ver o que está acontecendo. E também quero que agradecer aqui também o Geraldão, que no dia 24 aconteceu uma festa lá para o Dia das Crianças. Foi a partir das 14 horas até as 18 horas. E teve vários brinquedos, atividades para as crianças, e foi uma grande diversão para as crianças. Teve lá presente o prefeito Ângelo Cheque. Tirei foto dele com as crianças, criança maravilhosa, está perto do prefeito, e divertindo. Fiquei muito satisfeita com a presença do prefeito lá. E quero agradecer o prefeito Ângelo Cheque e o Geraldão. E os funcionários também, né, que, sendo um dia de sábado, ali prestigiando, tomando conta, várias seguranças para as crianças não machucar. Fiquei muito grata. Meu boa noite, muito obrigada. Não havendo mais nada a tratar, agradecendo a Deus, dou por encerrados os trabalhos dessa noite.